Pula a fogueira iaiá, pura fogueira ioiô, cuidado para não se queimar. Ednilson Lourenço de Moraes, filho de pai Orixá Xangô, Pai grande na frente, o anjo da guarda na proteção e luz. Na divina luz de Pai grande, o divino no humano, a gente irradia essa mensagem. A parábola do sol, isso já foi dado assim. Agora nós vamos falar da parábola do fogo, que traz sabedoria e que traz aprendizados oriundos de uma alta vibração para melhorar consciências conscienciais. Isso. Mês de junho, festas, isso, vibrando nas forças de Pai Orixá Xangô, através dos santos do secretismo religioso, Santo Antônio, isso, São Pedro, São Paulo, São João, dentre outros. Essa canjica, essa quadrilha, esse fogo, isso, essa fogueira com esse lenhador, que é uma medicina astral que cura, barato, isso, barato do ponto de vista financeiro dessa terra, que traz cura, né? Às vezes a gente gasta com tantas e tantas outras coisas, e às vezes tem essas coisas simples que traz uma cura medicinal. Principalmente quando a pessoa chega numa certa idade e tem osteoporose. Aí vai lá, isso nessa fogueira assim que se acende, e aquele fogo ele limpa os ossos, revitaliza, porque eles já estão cansados, é uma idade já que passou 30, 40, 50, 70, 80, então eles funcionam como raios que ultrapassam assim e limpam aqueles anos todos em que os ossos ficaram aspergidos de uma sujeira e de uma energia, em que esse fogo, ele é uma medicina astral da sabedoria dos antigos, de povos antigos, que já não muito mais é lembrada nessa terra. Então, as coisas são muito simples, e às vezes a pessoa complica, ensina contraindicação, remédios de contraindicação, embora não estou fazendo da medicina dessa terra, isso ajuda numa coisa e estoura outra, e paga caro e se endivida, né? As coisas são muito simples, basta a gente compreender, emanar essa luz, que a gente vai ir adiante e viver com as coisas muito simples. Então que essa força, essa energia de Pai Xangô, também esse fogo que me faz lembrar, isso, Saracari, através da fogueira, também das coisas simples, atiçar o próprio tempo, né? Isso, muitos ciganos são nômades, vão para lá, para cá. Enfim, é muita sabedoria irradiada para a gente aprender com compreensão e levar para a vida, não é? Tanto assim que limpa os ossos, que quando na medicina desta terra não se consegue curar a pessoa através de um exame de sangue, se é colocado uma agulha e é tirado do osso aqui de trás, da coluna ou mais abaixo, a pessoa segura assim, e é tirado um líquor, que é uma substância que é mais eficaz do que qualquer exame de sangue, e que é aplicado nessa medicina. Então esse osso se limpando, se revitalizando para melhor terceiridade principalmente, com toda a licença, isso é uma coisa simples que deve ser ensinada e repassada. Compartilhe, não é? E qual é a mensagem do fogo que vai ser passada assim, da qual eu agradeço por ter passado essa luz da mensagem da qual isso me trouxe, isso, e eu me sinto no amor e na gratidão de poder ensinar. Isso. O fogo é esse, para a gente entender e viver melhor, isso, e entender nessa parábola simples, parar de sofrer com muita coisa desnecessária. Isso. Muitas energias nessa terra vibram parecido com isso, e aí vai a parábola. O fogo está lá queimando, aí coloca lá 2, 3 pessoas, isso é uma família. Aí um terceiro, quarto, por qualquer motivo, está de fora, quá, está rindo. Na verdade, este é o problema, é a raiz que causou aquilo lá. Aqueles 2 que estão no fogo, vamos supor que fossem 2, ficam pipocando e brigando. E o terceiro fica quá, sendo que é a raiz que gerou todo aquele problema. Então isso acontece nas famílias, isso acontece nos trabalhos do cabucador, isso acontece em tantos outros lugares. Então que a gente possa identificar
Isso em amor e luz de consciência consciencial, onde está a raiz do problema. Para parar de brigar às vezes com a pessoa errada, sendo que tem uma terceira e quarta que nem muito aparece, e que é de lá que gera o problema. Ao aprender isso, melhoramos o nosso saber lidar com a família e tudo mais. Que este amor de luz, de raio de justiça, e agradeço, Caô, Cabecire Pai, Orixá, Xangô, mês de junho, vibrando na fogueira santa, mês de São João, de São Pedro, São Paulo, Santo Antônio, forças de Pai Xangô, uns 12 meses do ano que vibra muito mais forte. Pula a fogueira, iaiá, pula a fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar com energias de fora que vem contaminar o seu grande amor. Beijo! Beijo! Iluminando luz de consciências conscienciais, a emanar luz e viver melhor. Ednilson, filho de Pai, Orixá, Xangô, um grande abraço!